É isso aí, rapaziada. Vamos para um pequeno tutorial aí de como usar o Chat Engine no novo subsistência aí Alpha 60, a nova atualização que saiu aí. Vamos tentar fazer esses códigozinho novo agora aí. Bora. Primeiramente a gente tem que fazer um baúzinho aqui, né? Pra a gente conseguir fazer que tem que estar com o baú aberto. Chat Engine já está aberto aqui. A gente vai fazer a corda aqui, rapaziada. Vamos multiplicar a corda. A gente vai colocar o. Vamos primeiro aqui, né? Vamos achar o jogo aqui, ó. Ok. Vamos colocar o valor da corda que tem ali. Tem 11 cordas. Vamos dar o free scan aqui, né? Vamos embora. Boa. A gente volta pro jogo. A gente divide por um. Puxa pro baú o menor número aqui, que é o 1. Deixa o 10. A gente volta pro Chat Engine. A gente agora coloca o valor de 10. Dá o Next Scan ali, ó. A gente vai apertando até ele procurar diminuir o menor valor possível. Volta para cá. Ver se ele vai diminuir mais um pouco. Não diminuiu, né? Então a gente vem aqui, diminui mais uma vez. Joga para cá. Ficou 9. A gente coloca o valor de 9. E agora chama. Olha lá. Clica duas vezes com o botão esquerdo do mouse. A gente vai colocar o valor de 2.000. Você pode colocar 200 também, fica a sua preferência. A gente dá OK, volta para o jogo, segura o Shift, aí com o botão esquerdo do mouse você pega a corda, só faz assim e solta de novo no mesmo lugar. Ela foi para cá, tá vendo? Para o baú. Agora com o botão direito você pode dividir, ele vai dar 900 e pouco, 951, 951. E aqui deu 100, tá vendo? Daqueles outros que a gente dividiu. E é isso aí, rapaziada. E esse foi o pequeno tutorialzinho aí do novo Chat Engine aí. Fui, valeu e obrigado.